R$ 1,2 bilhão vão ser investidos em centros de atendimento e também centros comunitários de referência para ajudar os municípios no combate ao coronavírus. Os dois serviços vão ajudar na identificação e no cuidado de pessoas que apresentem sintomas leves, como febre, tosse, dor no corpo e dor de garganta. Os centros podem ser localizados em todos os municípios, mas precisam de uma estrutura mínima, como consultório e sala de isolamento, além de uma equipe com médico, enfermeiro e técnico ou auxiliar de enfermagem. Já tem vários municípios que já estão organizados desta forma. Então, vai ser mais fácil, agora ele vai receber um recurso para fortalecer e ajudar na operacionalização do enfrentamento. Os municípios podem adotar as duas estruturas, o Centro de Atendimento para Enfrentamento à Covid-19 e o Centro Comunitário de Referência para Enfrentamento à Covid-19, esse último com foco em comunidades e favelas. Os centros poderão receber até R$ 100 mil por mês, o que vai depender da quantidade de habitantes do município. O centro de atendimento, ele pode ser para municípios de qualquer porte populacional. Já o centro comunitário, sim, precisa ter ele precisa atender pelo menos 4 mil pessoas residentes em comunidades e favelas. O Ministério da Saúde também vai destinar para os centros R$ 5,00 por cadastro atualizado de pacientes nos serviços de atenção primária à saúde. Esse cadastramento já é algo que a gente fomenta para todas as equipes e toda a população atendida na atenção primária. Ele faz com que as equipes estejam vinculadas à população, garantindo essa responsabilidade da equipe pelas pessoas atendidas.